Bom, pessoal, a gente está na página 95, correto? Ao meu ver, a gente está na questão 3. Vê se foi a 3 mesmo que a gente parou. Foi. E aí eu fiz só A e a B. Ficou a C e a D, não é isso? A gente conferir aqui o conjunto solução, o conjunto verdade, né? Então, abram aí o livro de vocês, aí se organizem aí. E aí eu vou só tirar aqui a frequência aqui de vocês, tá? Vamos aqui, gente. Então, a questão 3, a gente parou na letra C, né? A gente continua aqui nessa ideia do que essa questão 3 está nos trazendo. Então, ó, ele disse que o conjunto solução, o conjunto universo, perdão, é 0, 1 e 2. E aí ele te dá a seguinte equação na C. A C ele disse que é 5x igual a 6x menos 1, correto? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar meu conjunto universo e vou substituir meus valores aqui. Certo? Com exceção da letra A, nós não fizemos assim. A letra A, por ser tão simples, era 6x igual a 36, a gente já resolveu ela direto, porque aqui a gente viu que o único número que dava certo era o 6. Quando a gente foi conferir aqui no conjunto universo, só tinha até o 2. Por isso que a gente não fez essa mesma técnica, mas eu fiz mentalmente aqui, ó. Eu disse aqui, colocando 0 fica 6 vezes 0. Não dá 36. Colocando 1 fica 6 vezes 1, também não dá 36. Colocando 2 dá 6 vezes 2, também não dá 36, certo? Mas a B e a C e a D, como as equações não são tão simples, a gente precisa substituir número por número. Então, o primeiro camarada que eu vou utilizar é o zero. Então, vai ficar assim, ó. É 5 vezes 0 igual a 6 vezes 0. Menos 1. Aí você percebe que 5 vezes 0 dá 0, 6 vezes 0 dá 0 menos 1. Então, do lado de cá, no primeiro termo, né? Antes da igualdade, eu tenho 0 e depois da igualdade eu vou ter menos 1. Então, isso aqui não é solução, isso aqui é falso, né, pessoal? 0 não é igual a menos 1. Agora eu vou para o 1. Vai ficar 5 vezes 1. Tem que dar igual a 6 vezes 1 menos 1. 5 vezes 1, eu sei que é 5. 6 vezes 1 vai ficar 6 menos 1, né? Que é da forma, né? Vou colocar de preto, não, você vai pensar. Vai ficar menos 1, que é 6 vezes 1 dá 6, menos 1 tá aqui.
Aí 5 é igual a 5. Aí essa aqui já é verdadeira. Como é a equação do primeiro grau, essa daqui é a solução. Não precisa nem colocar o 2, não. É, a gente já percebeu que o 1 é o conjunto de solução, o conjunto verdade. Então, como é que eu vou fazer aqui? Eu vou dizer que o conjunto verdade, ou conjunto de solução, V é igual a 2. Perdão, a 1. Porque foi o único número que eu coloquei aqui, ó, 1. E a minha igualdade, ela prevaleceu, verdadeira, né, ó. Certo? Então, o meu conjunto verdade da C é o 2, é o 1. Nossa, tô pegando aqui o 2. É 1, porque que eu coloquei 1. O 0 não deu certo. Mas como eu tô insistindo no 2, eu vou fazer só isso aqui. Ó, 5 vezes 2 tem que dar igual a 6 vezes 2 menos 1. 5 vezes 2, nós sabemos que é 10. 6 vezes 2 é 12. 12 menos 1. Você percebe que, de fato, ó, o 2 não serve, né? Então, o único que vai servir é esse camaradinho aqui, é o 1. Certo? Que é falso também. Vou colocar só para você estudar, você entender, né? Que eu peguei todos os três exemplos. Mas, lembrando, né? Se eu colocar aqui, já achar a solução, se é uma equação do primeiro grau, só tem uma variável, só vai ter um valor numérico, só vai ter uma raiz. Então, não precisa fazer, continuar fazendo, já que eu encontrei a resposta verdadeira, que é 1. Tudo bem, pessoal? Pronto, eu fiz a letra A, a letra B e a letra C. Vamos fazer a letra D. Professor, Oi. não estou conseguindo ver muito a parte de baixo. Ixi, porque tá. Como é? Tá cortando, né? Bota para cima ou para baixo? Sim? Coloca um pouco mais para cima. Pronto. Melhorou, né? Sim. Legal. Não tá, embaçado, não, né? A imagem tá dando para ver os números Não. direitinho, né? Pronto. Se tiver qualquer coisa aí, viu, turma do set? Se tiver qualquer coisa aí errado, falei no chat aí pra gente tentar resolver o problema. Tá bom? Pronto, galerinha. Aí a C, posso apagar? Não, agora não, professor. Tá bom, eu aguardo. Problema não. Professor, não estou conseguindo enxergar muito bem a C, mas o resultado é 11. Aqui a última, né? Aqui. A C. 10 igual a 11, né? Aí eu coloquei falso aqui. Mas o resultado aqui do balão é V igual a. Aí tem aqui as chaves, né? Aí tem o número 1 aqui. A resposta, na verdade, é 1, né? 11 não. Aqui é porque é chaves. Aquele símbolozinho das chaves. Tem chaves, o colchete, os parênteses, né? Conjunto a gente representa por isso aqui. Pelas chaves. Aí o Tá senhor bom? só fez a A e a C. Eu fiz a A, B e a C. Fiz ontem a A e a B. E hoje eu tô fazendo a C e a D. Ah, tá. Vou fazer, tá bom? Sim. Quando puder aí, vocês avisem aí. Professor, pode apagar. Certo, é porque eu tava aproveitando aqui, tava tirando a peça. Vou parar aqui. Vamos lá. Eu vou fazer a D agora. A D
ele te dá também uma equação não muito simples, né? Do ponto de vista da letra A, AD, ele vai trazer 2x igual a x mais 1, né? 2x igual a x mais 1. A gente vai substituir aqui o valor agora. O primeiro valor é o zero, né? Vai ficar assim, ó. 2 vezes zero, no lugar do x, vou colocar zero, igual a zero mais 1. 2 vezes zero é zero. 0 mais 1 é 1. Isso aqui é falso. Segue para o segundo número, que é 1. Aí, agora, colocando 1 aqui, vai ficar 2 vezes 1 é igual a 1 mais 1. O x é 1. Aí, o mais 1 é da fórmula, né? Aqui, ó. 2 vezes 1 é 2. E 1 mais 1 é 2. Isso aqui é verdadeiro. Então, não precisa eu fazer o 2. Eu já sei que o 1 deu certo. Então, o conjunto verdade daqui é 1. Tá? Se você quiser fazer o 2, você vai só por birra mesmo. Mas você já sabe que isso aqui vai dar errado, ó. Utilizando a mesma equação de cima, né? Ó, 2 vezes x vai ficar 2 vezes 2, que o x agora é o número 2. Igual a x mais 1, x é 2, fica 2 mais 1. 2 vezes 2, nós sabemos que é 4. E 2 mais 1, a gente sabe que é 3. Isso aqui é falso, ó. Correto? Então, a resposta é V igual a 1. O 1 deu certo para C e deu certo para D. Se você for olhar a letra B, a letra C e a letra D, todos têm conjunto verdade. Todos têm um valor numérico. Somente a letra A que não deu certo. Então, a única alternativa que não tem solução, conforme ele pede aí, né? Ele diz assim, ó. Para quais das equações abaixo o conjunto verdade é vazio? Somente para a equação da letra A. Tá entendido, minha gente, isso aí? Pronto. Professor? Oi. Aí, voltou. Professor, quando o senhor for dar o visto no caderno, nos livros, né? Tem algum problema se eu fazer tudo no caderno? Tem não. Problema nenhum não, meu filho. Tá bom. Ó, vou apagar, tá bom? Vamos ver aqui a questão 4. Essa questão 4, se você tiver alguma dúvida sobre a 4, eu vou fazer o seguinte. Já pode apagar, minha gente? Pode, né? Já pode Não. apagar aqui. Não, né? Então já ia apagar sem perguntar. Deixa eu esperar um pouco. Enquanto vocês copiam aí, eu vou terminando o resto da frequência aqui. Mas eu esqueci de botar meu número é 13 do sétimo ano B. Certo, mas colocou o nome, né? Mas colocou o nome, não tem Sim. problema não. Eu procuro lá. Pode apagar já, professor. Então vamos lá. Ó, vou fazer aqui a 4 bem para cá, para cima, para dar um espaço melhor.
Então, gente, ó, essa questão 4, você precisa dar daquelas informações de conjuntos, né? Não sei se vocês estão lembrados ainda, já faz um, sei lá, no segundo período que a gente viu isso, que é conjunto natural, que é conjunto inteiro, que é conjunto racional, que é conjunto irracional. Eu não sei se a gente beirou até os reais, não sei, não lembro, acho que, deixa eu recordar aqui, não, a gente foi até os reais, sim, de fato. Passei até uma questão do balãozinho, não sei se vocês lembram, uma questão da prova que tinha sido simulado, ó. Passei um negócio assim, ó. Passei aqui R. Aí eu fiz. Aqui eu coloquei I. Aí aqui eu coloquei o N, o Z e o Q. Pronto. Esse é a questão do simulado, não sei se vocês lembram. Vocês estão recordando. Então você precisa saber nessa quadra aqui quem são cada elemento, quem é o conjunto dos números naturais. São os números positivos, né? Incluindo o zero. Agora a gente não tem a sinal para o zero. Quem é o número inteiro? É os positivos e os negativos, incluindo o zero. Quem é os números racionais? São os números em forma de fração, ou número decimal exato, ou número decimal não exato. Que são os números irracionais, são aqueles números que eles não são dízimas periódicas, mas eles têm uma sequência infinita. Algumas constantes, como o pi, como o algarismo de Euler, como outro número, outra constante qualquer, né? Então, e os números reais é a junção de todos esses valores que a gente trabalhou aí, tá bom? Então, na 4, ele pede o seguinte: determine de acordo com o conjunto universo, o conjunto verdade das seguintes equações. Aí ele está dizendo aqui, ó. Na letra A, ele diz a seguinte situação, ó. Não sei se eu faço essa, pessoal. Peraí. Vamos lá. Ó, a minha equação é que x menos 3 é igual a menos 5. Aí ele está querendo que essa coisa aqui, ela tenha como solução, alguma coisa, algum número dentro desse universo dos naturais. Certo? Então, deixa eu traduzir para você. Aqui é a equação é essa. Aí ele está dizendo que o conjunto verdade, o único número que a gente vai substituir aqui nessa equação para torná-la verdadeira, tem que sair do conjunto dos números naturais. O universo é o conjunto dos números naturais. Você pode até escrever os números naturais assim, ó. O universo é 0, 1, 2, 3, 4, 5, e aí vai. Só números positivos, correto? Vamos pegar só os três primeiros números. Vou pegar esses três aqui, ó. Do 0 até o 2. Eu vou substituir aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Se o x for 0, vai ficar assim. Se o x for 0, vai ficar 0 menos 3, que dá igual a menos 5. Tá? 0 menos 3 fica menos 3. Menos 3 é igual a menos 5? Não, porque é falso. Já não deu certo o 0. Vou botar o 1 agora. 1 menos 3, que dá igual a menos 5. 1 menos 3 vai ficar menos 2. A gente repete o sinal do maior e subtrai. Vai ficar igual a menos 5. Menos 2 não é igual a menos 5. Aí eu vou colocar aqui o 2 agora. 2 menos 3 é igual a menos 5. Peraí, não respondi ainda. Peraí. 2 menos 3 vai ficar menos 1 igual a menos 5. Não é, também é falso. Ah, professor, só está dando falso porque o senhor colocou só os números baixinhos. Põe um número alto aí, põe 10. Vamos lá, vamos pôr 10 aqui. Mas o número vai ficar 10. menor. Oi? Eu acho que o número vai ficar menor com 10. Tipo, muito mesmo. Vamos ver aqui. Fica 10 menos 3 igual a menos 5. 10 menos 3 é 7. 7 é igual a menos 5? Não é, pessoal. Então, qualquer número que você colocar do conjunto dos números naturais, qualquer número positivo aqui dentro, a sentença vai dar falsa. Se a sentença é falsa, o meu conjunto de solução aqui é quem?
O conjunto verdade é o conjunto vazio. Não vai existir dentro dos naturais um número, um único número sequer, que torne essa equação verdadeira. Eu estou falando de uma sequência infinita de números. Tá bom? Do zero até o infinito. Você não encontra nenhum número que dê certo aqui nessa minha equação da letra A. Então, o conjunto solução é isso aí. V é igual a. Aí coloca as chaves sem nada dentro. Ou você pode ter isso aqui, ó. Beleza? Letra A. A gente tá fazendo aqui de uma maneira trabalhosa. A letra A, perdão, a questão 1, a questão 3 e a questão 4, nós não estamos resolvendo as equações. Por quê? Porque eu não ensinei como que resolve equações. Se você passar aqui a página. Vai cair na prova para fazer esse negócio? Vai sim, no quarto período. Ó. Lascou. Pois é, é melhor você lá já começar logo estudando logo, porque quem tem dificuldade é bom logo estudando logo antecipadamente. Ó, na página 98, tem resolução de equações. A gente não chegou aí na página 98. Por isso, a gente está aqui na página 95. Por isso que eu estou resolvendo dessa maneira aqui, né? Colocando aqui. Substituindo os valores, é por tentativa mesmo. Tentativa e erro. Tá bom? Por enquanto, nós não sabemos resolver equações do primeiro grau. Aqui agora eu vou precisar do espaço para fazer a B. Posso apagar? Pode. A B, ó, a B vai ficar assim. Mais alguém? Tem alguém copiando, não, né? Não. E professor, eu tenho uma pergunta. Pronto, vou fazer a B agora. Oi. Eu tenho uma pergunta. Nesse bimestre, se a gente atingir 28 pontos, a gente mesmo se atingir 28 pontos, a gente vai ter que entregar o livro para dar o visto? Assim, eu aconselho que seria ideal, porque aí, embora você tenha 28 pontos, vamos raciocinar aqui na matemática. Eu vou dividir por 4, você vai ter média 7. Se você pode aumentar essa média, né, não vai custar nada, né? Você mostrar o caderno, né? Agora cabe do aluno. Ah, se eu estou satisfeito com a minha média 7, tudo bem. Aí você não. Eu acho que não. Eu, particularmente, eu estou falando na minha disciplina, né? Eu vou obrigar o aluno. Obrigar não é a palavra, que a gente vive na democracia. Embora em sala de aula não tenha democracia, mas eu vou insistir. Para o aluno entregar o livro, sendo que ele já tem a média, não faz sentido, né? Eu não faço, eu vou fazer isso, não. Certo? Só se vier uma ordem, obviamente, eu não trabalho por conta própria, eu tenho que ver se a coordenação disser, não, por mais que o aluno tenha que não foi isso que eles me falaram, por mais que o aluno já tenha a média, você precisa, é obrigado você fazer o visto no caderno. Como eles não falaram isso no dia do planejamento, eu não vou insistir, não. Se você quiser levar o caderno, eu vou. Vou dar o visto com o maior prazer, mas se você não quiser, você já está de média, entendeu? Mas lembre, é melhor você melhorar a sua média, né? Colocar em uma média melhor, né? Eu acho que os pais de vocês acham bom, né? Um aluno tá com médias boas, principalmente em matemática, tá certo? Respondi? Deu tempo, né? Eu vou apagar agora aqui para fazer a B. Né? A gente vai. Acaba a aula e eu não faço nem dois itens da B. A B, gente, a B ele traz isso aqui agora. Outra equação. E essa equação é bem feinha. Os alunos. Foi assim a parte de matemática que vocês tiveram a pior nota que eu já vi na minha vida. Foi na parte de frações. Uma coisa assim. Muito triste. Mas vamos lá. Apareceu aí fração. Matemática é assim, ela não é, né? Ela não passa a mão na cabeça de ninguém, não. Se você aprendeu, você vai conseguir desenvolver os restos
das técnicas, né, matemáticas que vocês aprenderam. Mas se você não aprendeu, você tem que se esforçar para aprender. Então vamos aqui, vamos na cara e na coragem. A minha equação é essa. Aí o meu conjunto universo, onde eu vou buscar minhas respostas, é no meu conjunto universo, vai ser apresentado pela letra U. Que vai ser quem? O meu conjunto universo. O conjunto universo é igual ao conjunto dos números inteiros. Aí você tem que lembrar que o conjunto dos números inteiros são esses númerozinhos aqui, ó. Tarará, tarará, aí, menos 2, São os menos 1, negativos, né? menos 0, e isso, negativos e positivos também, tá bom? Todos os negativos, começando menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, e aí vai. E todos os positivos, começando aqui do 0, né? Aí fica 1, 2, 3, 4, 0. Então, vamos lá. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar três valores. E eu vou pegar três valores aqui mistos. Eu vou pegar o número negativo, o número neutro e o número positivo. E vou jogar aí dentro, para ver se dá certo. Vamos lá. O primeiro é o menos 1, certo? É menos 1, aí, menos 1 quarto é igual a 1 quarto. Será que isso aqui é verdade? A gente precisa resolver isso aqui. Aí, lembrando daquela parte lá, esse número aqui é o número inteiro, esse número aqui é o número em forma de fração. Eu tenho que transformar esse meu coleguinha aqui em um número em forma de fração também. Então, eu vou colocar o número 1 aqui embaixo. Mas, mesmo assim, eles têm denominadores diferentes. Não dá para eu resolver assim. Aí, eu vou ter que fazer o quê? Eu vou multiplicar em cima e embaixo por 4. Eu estou encontrando as frações equivalentes aqui. Ó. Olha só quando eu fui buscar isso. Se eu multiplicar em cima e embaixo por 4, esse número que é menos 1 sobre 1 vai tornar menos 4 sobre 4. E aí eu tenho menos 1 sobre 4. Será que isso aqui é igual a 1 quarto? É, agora sim, eu posso resolver aqui, ó. Denominador igual, repete o denominador. E eu vou somar esses dois camaradinhas aqui, ó. Menos 4 com menos 1 fica menos 5. Repete sinal e soma. Sinais iguais, repete sinal e soma. Será que menos 5 quartos é igual a 1 quarto? Nunca na vida. Jamais, né? Como diz aí. Francês. É falso isso aqui. Então, menos 1 não dá. Menos 1 não dá. Vamos ver para o zero. Vamos ver para o zero agora. Vou colocar o zero aqui do lado. Vai ficar 0 Professor, menos 1. Oi. a imagem está muito embaçada. Vixe, peraí, deixa eu ver aqui. Dá uma olhada aqui. Às vezes eu mexo aqui, dá certo. Olha isso, deu um ajuste. Às vezes eu mexo na câmera, ele dá uma ajustadazinha. Não? Ainda Deixa eu fazer continua. outra coisa, então. Só um instante. Meu povo, agora que eu parei pra pensar, que daqui a pouco é a hora do recreio. Vocês estão entendendo alguma coisa dessa matéria? Não. Gente, então a pergunta: e se você atingir 27 pontos? E você for dar o vai tipo dar o livro pro professor Alvich, você ganha um ponto e atinge 28 pontos? Você ganha o um ponto e vão dar uma nota de 1 a 10 e você vai conseguir os pontos, né? Pronto? Sobe. Melhorou a imagem? Ainda não? Então vocês façam o que eu fiz aí agora. Saiam e entram na sala. Aí tem aquele negócio lá que vocês estavam falando ontem, né? Não sei se, sei lá, não entendo nada de informática não, certo? Mas tem uns alunos que estão dizendo que no computador é uma coisa, no celular é outra coisa. Então vocês vejam aí, tentem sair, entrar e depois ver se melhora, tá bom? Pro resto, pros demais aí, tá ok a imagem? Posso continuar aqui, o zero? Melhorou. Pronto, olha aí. Vamos lá, vamos nós. Ó, tô colocando agora com zero. Coloquei com menos um, vou colocar com o número zero agora. Aqui você já percebe nitidamente que zero menos um quarto vai dar menos um quarto. Então, menos um quarto não é igual a um quarto.
diferente. Então, isso aqui também é falso. Certo? E se você colocar 1, também vai dar falso. Não vou nem fazer. Se você colocar qualquer valor desse conjunto aí, não vai dar certo. Então, o que você escreve? Que o conjunto verdade não existe, não tem solução, é vazio. Ou você escreve assim, ou você escreva assim. Nunca escrevam dessa maneira, ó. Tem aluno que quer fazer assim, ó. Ó. Ele até teve boa intenção, mas isso aqui é um equívoco, certo? Não pode. Ou você só coloca o sinalzinho sem nada, parênteses sem nada, ou você coloca o fi, né, a bolinha cortada aqui, ó. Nunca você coloca assim, ó. Aqui você está escrevendo e tem solução, certo? E a única solução dele é esse elemento aqui. Tá certo? Mas tudo bem. Pronto, a B já foi. Dá um tempo aí para você, se tiver alguém copiando aí, vou tomar uma água aqui. Se alguém copiando, vocês me avisem quando terminar. Vou repetir a B agora. A B. O conjunto universo é o conjunto dos números inteiros, é o Z. Os inteiros é o negativo com os positivos. O conjunto dos números inteiros, assim como o número natural, é infinito. Aí eu peguei três valores. Só para conferir. Eu peguei o menos 1, peguei o 0 e peguei o 1. E aí, quando eu coloquei o menos 1 lá, ficou menos 1, menos 1 quarto. Deixa eu falar isso aqui para vocês. Isso aqui era, esse número era esse, ó. Menos 1, menos 1 quarto. Isso aqui tem que ser igual a 1 quarto. É, eu transformei esse número menos 1, que é o número inteiro, em um número em forma de fração, porque não dá para eu resolver assim. Então, ficou em menos 4 sobre 4. Esse menos 4 sobre 4 é igual a menos 1, né? Menos 4 dividido por 4 dá menos 1. Aí. Aí, eu repeti menos 1 quarto. Aí, repeti aqui, ó, da fórmula. Menos 1 quarto. Isso aqui tem que ser igual a 1 quarto. Aqui também é da fórmula. Menos 1 quarto é igual a 1 quarto. O x é o menos 1. O x é que vai variar, por isso que ele é a variável. Aí, ó, menos 4 sobre 4 menos 1 quarto, eu repeti a base, que é o denominador, aliás, que é 4, e somei aqui esses dois valores, porque são dois valores negativos. Menos 4 com menos 1 fica menos 5. Menos 5 quartos é igual a 1 quarto? Não, é falso. Então, o 1 negativo não funciona. Aí eu fui para o zero, ó. Zero no valor do x, que é a variável que vai mudar, por isso que tem esse nome variável, varia. Então, zero menos um quarto é igual a um quarto. Zero menos um quarto fica menos um quarto. Menos um quarto é igual a um quarto? Não, que é negativo, esse aqui é positivo. Falso também. E se eu colocasse um, daria falso também. Se eu colocasse qualquer valor, dá falso. Então, o conjunto solução não existe, é o conjunto vazio. Não tem nenhum valor numérico dentro desse conjunto universo que vá tornar essa minha equação verdadeira. Entendeu? Melhorou? Vou para C agora. Vou ver se dá tempo aqui. Dá tempo, 3 minutos. Deixa eu ver a C aqui. A C já é mais legalzinho. Pode apagar, né? Melhorou aqui? Sim. Pronto, vamos lá. Vamos para C. A C. Tomara que dê tempo de fazer a C, que essa C aqui é a única que vai dar certo aqui. A primeira que vai dar certo, aliás. Vai ter solução, certo? Então, deixa eu ver aqui a C aqui, ó. A C, rapidinho aqui, ó. A C é 2x mais 4 igual a 20. Aí o conjunto solução, o conjunto universo é os números racionais. Certo? Aí os números racionais, você pode ter número inteiro, número negativo, número positivo e número em forma de fração. Né? Você lembra que os racionais,
Eles, tanto os inteiros como os naturais, estão dentro daqui, desse cara, né? Então, o meu universo, ele pode ser quem? Ele pode ser menos 5 meios, pode ser menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 1 meio, pode ser qualquer valor. 0,5, tá bom? Então, vamos aqui pegar aqui números fáceis para a gente. Vamos pegar os numerozinhos facinhos para a gente. Por exemplo, ó. Eita, peraí. Duas, 2x mais 4 é igual a 20. Aí presta atenção aqui na situação. Esse x é que vai variar. Qual é o valor do x se eu colocar o dobro desse valor e somar com 4 dá 20? Se eu colocar x igual a 8, vamos tentar aqui o 8. 2 vezes 8 mais 4 é igual a 20. 2 vezes 8 dá 16. 16 mais 4 é igual a 20? É. 20 é igual a 20. 16 mais 4 é 20. 20 é igual a 20. Isso aqui é verdadeiro. Certo? Então, em todos os números que está dentro daqui, ó, o único que vai dar certo é o valor 8. Então, o conjunto de solução dele é 8. Só esse que dá certo. Nenhum outro dá, não. Certo? Entendeu? Eu vou ter o único valor para essa variável. Tudo bem? Professor, eu não consigo entender por que que o senhor colocou aqui o 8. Certo? Mais na frente, repito, quando a gente estiver aprendendo a resolver equações, como é que a gente faz a solução, a resolução de equações, a gente não vai precisar substituir o número, não. Eu fui para o tentativa e erro. Eu pensei do seguinte: se eu botar negativo aqui, se eu botar o número, pode ser negativo? Pode, mas se eu colocar negativo, como é que vai ser positivo? Já fica baldeado aqui o negócio, como a gente diz aqui no Ceará. Se eu botar o um número negativo, essa coisa aqui tem grande chance de dar negativo. Como é que o número negativo vai ser igual a um positivo? Por isso que eu já excluí todos os negativos. Aí eu pensei nos positivos, porque o número é positivo, né? Tem que dar positivo. Aí eu pensei aqui, se eu colocar 1, dá 6. 2 vezes 1, dá Professor, já 2. Mais acabou 4, a aula. 6. Pronto, pronto. Quem já tiver copiado, já pode sair, tá no intervalo, né? Então, quem não tiver copiado e não entendido, deixa eu só concluir aqui o raciocínio. Então, eu fui aqui e percebi que era o 8, que é o único número que dá certo. Porque 2 vezes 8 é 16. 16 mais 4 dá 20. 20 é igual a 20. O resto não é solução para a minha equação aqui. Então, a primeira que tem solução é essa. O meu número é 8. Meu conjunto verdade Professor, é o número 8. Oi. é um jeito mais fácil de descobrir o valor ou só fazendo esse cálculo assim? Mais fácil é descobrir o valor, mas a gente não sabe ainda. Sim, você já viu soluções de equações no sexto ano, certo? No sexto ano vocês têm equações. Estou até com o livro do sexto aqui, e é o conteúdo que a gente vai ver depois de frações, a gente vê equações. Deixa eu ver, tá tirado aqui. E professor, quantos pontos dá o trabalho do Robério? O trabalho é de 0 a 10. Eu não estou encontrando aqui, mas tem equações no sexto ano. Deixa eu olhar aqui o índice aqui.
Tem aqui, tá aqui. Capítulo 2. É o termo desconhecido. Ele chama equação de termo desconhecido, que é a variável. Pronto, gente. Vamos pro intervalo, né? Vamos tomar um xizinho, vamos fazer tomar uma água, tá bom? Tchau, pessoal.